foi aberta oficialmente a colheita da cebola em São José do Norte. Esta é a segunda edição do evento que tenta valorizar a cultura da cebola na região, trazendo um pouco da história de como a cidade se tornou um dos principais produtores de cebola do estado, sendo responsável por 40% da produção. No município de São José do Norte, município onde foi o berço da cultura açoriana, essa região onde nós estamos comemorando essa segunda abertura da safra, foi os primeiros núcleos de açorianos, né, provindos de Portugal, em São José do Norte, e com eles, né, a vinda da cultura da cebola para o estado do Rio Grande do Sul e depois conseguinte, né, a partir de São José do Norte, para o Brasil inteiro. A expectativa para a safra da cebola de 2014 era positiva, apesar da diminuição na área de plantio e também da frustração de safras anteriores. Só que desde a semana passada, os produtores já não sabem mais o que esperar. E recentemente, agora na semana passada, São José do Norte foi assolado por um volume de chuvas bastante alto, um período muito curto, e que trouxe, né, além da redução de área que nós já tínhamos, né, trouxe alguns prejuízos que, na verdade, nós só vamos conseguir mensurar nos próximos dias. No estande da Embrapa e da Emater teve a distribuição de sementes e a exposição de algumas mudas. Aqui aconteceu também o primeiro concurso municipal de pratos típicos. Receitas doces e salgadas foram premiadas.